Olá, que tal? Estamos de volta e mais uma aula de matemática, aula de número 6. E a gente vem trabalhando essa questão numérica, né? Essa história de tudo isso e trazendo para vocês o caminho que a matemática percorreu para chegar na numeração que a gente tem hoje. Isso. E aí, assim, na história, os professores se atentam a falar das civilizações, né, da religião, da escrita e tal. Na aula, a gente meio que cria, né, pega algumas charges, dias, alguns quadrinhos, para mostrar para vocês que, em meio a essa evolução, os números vêm aparecendo de maneira natural. Tanto é que o primeiro conjunto numérico que nós temos para aplicar operações é o conjunto dos números naturais. Olha aí, porque, né? Porque tudo surge naturalmente. Então, dando um complemento na aula anterior, hoje nós vamos revisar um pouquinho da história dos números e hoje vamos mergulhar nos números egípcios e nos números romanos, com regras, com treinamentos. Eu acho que do egípcio, se fosse para eu escrever, ia dar ruim, porque é muito desenho. É verdade. Símbolos são muito desenhadinhos, né? Mas fica mais fácil. Mas essa aula e a aula anterior, elas estão ligadas, tá? Então, uma aqui, outra ali, aqui é tudo emboladinho. Por quê? Porque tá tudo conectado, tá? A gente continua falando, né, desse momento aí histórico de tudo isso e vem trazendo os sistemas de numeração. Na verdade, quando a gente terminou a aula anterior, né, lá no Brincando com os Números, a gente viu 4 maneiras de escrever a operação 2 mais 2, né? Isso. A gente viu no sistema decimal, viu no sistema binário, e aí, pra fechar, a gente falou na questão, no sistema de numeração egípcia e no romano. Então, agora, a gente vai recordar algumas... aí fica aquela perguntinha, né? Ah, mas isso cai no Enem, professora, professores? Oxi, aí é que cai, né? Não vou nem falar vixe, falar oxi, você viu já uma questão do Quipos. É. Você tá lá, eles explicaram. Então, o Enem tem cobrado, o Enem gosta de cobrar esses detalhezinhos. Nós precisamos estar atentos a tudo isso. Ah, mas caiu uma questão lá de números romanos. É uma que você ganha, tá? Então, vamos lá, vamos em frente. Aula de número 6 na telinha. Vem com a gente. Então, quando falamos da história dos números, temos muita coisa para contar. Sim, aí nós destacamos, importante salientar, destacamos dois, tá? Os números egípcios e os números romanos. Nós não vamos nos atentar todos, porque senão nós iríamos passar aqui 20 aulas só falando em sistema de numeração. Né? E o legal é a gente começar com um pouquinho da história dos números, isso, né? A gente trouxe em forma de quadrinhos, né? Por quê? Porque você vai conseguir visualizar de uma maneira bem bacana, bem dinâmica, bem alegre e, claro, contando um pouco de como foi tudo isso, tá certo? Beleza. Se liga lá, vamos em frente. Quando a gente fala da história dos números, na maneira dos quadrinhos vai ficar bem legal, olha lá. Adelaide e Caio eram pastores de cabras. Eles viveram há muito tempo, mas muito tempo. Naquela época, os homens ainda não tinham inventado os números. Vale salientar que a fonética numérica é uma coisa bem atual, tá? Assim, em relação a dados históricos, né? É bem atual você falar 1, 2, 3, é coisa ali do século, né, próximo da era cristã ali, século 100, pouquinho antes de Cristo. Então é bem novo essa percepção fonética. Nós não tínhamos isso, não existia 1, 2, 3, 4. E aí, como é que Adelaide e Caio se viravam para cuidar e controlar das cabras? Isso mesmo, né? Caio, precisamos saber se todas as nossas cabras estão aqui. Aí o Caio, a ideia, podemos separar gravetos, um para cada cabra. Boa ideia! E você pode colocar os gravetos no cinto? E assim poderíamos conferir as cabras quando quisermos. Ah, então eles fizeram uma... uma adaptação, uma comparação à quantidade de cabras com os gravetos que eles tinham, né? Tomara que eles tenham poucas cabras. É, porque para colocar no cinto, né? Daqui a pouco não coitado cabe. Coitado do Caio. Vamos em frente. Com o passar do tempo, mais cabras foram nascendo. E aí Adelaide diz, Caio, veja quantas cabras já temos. E olhe quantos gravetos. É, vai ficando complicado, né? Naquela noite... Caio, você deixou todos os gravetos caírem no chão. Eram muitos gravetos, já não cabiam no cinto. Muito bem. Veja, Caio, esses gravetos parecem dedos. É mesmo, Adelaide, que legal. Separei um graveto para cada dedo, vou juntar esses gravetos no montinho.
E ainda sobraram gravetos. Muito bem. São mais gravetos do que os dedos das suas mãos. Então temos mais cabras do que os dedos das mãos. É isso aí. Assim ficou muito mais fácil, né? Vou carregar o montinho no cinto. E vou colocar um cintinho também para ficar com os gravetos que ainda não formaram montinhos. Muito bem. Hoje sabemos que naquela noite eles tinham 13 cabras. Ou seja, um montinho de 10, que ele já uniu isso, já representa uma dezena, né? Então, quando a gente tem aqui um montinho de 10, aí já representa a dezena. E os outros três gravetos ficam com a unidade, né? Então, aqui já formando a questão posicional, já formando a questão de ordem e classes, né? E assim, Caio e Adelaide foram aprendendo a contar, formando grupos de 10. E é importante salientar agora, porque nós pegamos de maneira bem, né, historinha mesmo, assim, vou ficar muito prático, porque isso aqui é do sexto ano. Mas quando nós olhamos a história mesmo, foi basicamente assim que foram evoluindo as civilizações, né? A pedra lascada, o ferro fundido, não sei o quê. Essa parte de história, onde é que nós estudamos lá, que eu lembro de quase nada, mas foi importante, porque lá tem esses relatos, né? E como que sabemos que existem esses relatos? A partir de rabiscos deixados, né, em cavernas, em ossos, em rochas, em papiros, documentos que foram encontrados que traziam esses vestígios. É, verdade. Então, graças a tudo isso, né? Então, por isso que às vezes as pessoas falam, ah, mas a gente tem que registrar. Gente, tudo tem que ser registrado, porque graças a esses registros que a gente tem consciência de parte da nossa história numérica, né? Vamos falar assim. Então, a necessidade de contar já veio de sempre, pela humanidade mesmo. E hoje o cuidado tem que ser bem maior, porque quem nunca, né, foi para um passeio, foi para algum lugar, tirou várias fotos no celular e não guardou as fotos em lugar nenhum, não fez. Porque antigamente a gente tinha que fazer impressão, né? Meu pai é fascinado por álbum de fotografia. Então, se não tiver o álbum lá com a foto para olhar, parece que ele fica meio desnorteado. O celular é a mesma coisa. E aí, de repente, você tem vários arquivos no celular, arquivos bons que você gosta de guardar. E aí você perde o celular ou você perde o chip, perde a carta de memória, perdeu todos os registros. Verdade. Então é importante esse guardar também. E hoje guardar na nuvem, né? Né? Guarda em algum lugar. Agora lembrei de uns videozinhos assim, onde é que tá essa nuvem? Onde tá essa nuvem? Vamos lá, então, em frente, falando um pouco mais. Então, os homens inventaram símbolos, deixaram marcas nas cavernas e hoje essas marcas fazem parte do nosso cotidiano, porque é o que deu indicação para muita coisa, né? Então, muita coisa hoje a gente sabe o que aconteceu por conta dessas imagens, desses registros, certo? Beleza. Tranquilo? Tranquilão. Então, beleza, vamos falar então da necessidade de contar, né? Foi de sempre, a quantificar as coisas sempre foi uma necessidade da humanidade, seja como for, né? Isso, através de nós, através de pedras, fazendo riscos em ossos, em rochas, em paredes, isso tudo foram registros encontrados de uma necessidade sempre atual, que é a necessidade de quantificar as coisas, de contar. Beleza, né? E claro, né? Falando de tudo isso, né? Quando a gente vê a questão da contagem, a gente pode pensar assim, né? Ah, a gente tá contando ovelhinhas, né? Na hora de dormir, quem perde o sono diz que fica contando ovelhinhas, né? Taran, taran, né? Mas é isso mesmo. Por quê? Porque quando a gente vê essa representação aqui, né? A gente percebe. Peraí, deixa eu voltar aqui. Aí. Quando a gente vê essa imagem, a gente percebe tanto que foi necessário a questão numérica, né? Porque começaram as moedas de troca, né? De barganha, começaram os comércios, começaram toda essa situação. A gente está falando aqui de pré-história, né? Mas assim, com o passar do tempo, tudo isso foi necessário, né? E onde começou? Desde sempre. Desde sempre. Né? Desde que o homem é homem. Desde que o homem é homem. E conta, né, alguns dados históricos trazem que
justamente essa organização de contar mais organizado, vocês viram lá que o Caio e a Adelaide estavam quase pegando gravetos. Uhum. Daqui a pouco eles perceberam que, opa, tem o mesmo número de dedos da mão, então vamos guardar. Ah, foram fazendo então, essa relação, né? Esse agrupar marca uma mudança de civilização. Nós saímos da civilização Homo Erect e entramos na civilização Homo Sapiens. Por quê? Opa, alguém pensou que dá para organizar. Então... Acho que ele andou estudando história. É, não, mas... Andou estudando história para me dar aula de matemática, porque ele está com as palavras muito... Homo Erect, Homo Sapiens. Mas essa mudança é histórica. Então, isso tudo é matemática. Então, esse traçar riscos e depois organizar... É uma mudança. E a primeira mudança que nós vamos trazer para vocês é essa daqui, que é de estudar pelo menos dois conjuntos diferentes, né? Que vai ser o egípcio e o romano. Uhum. Mas até então, tudo é histórico. Teve um aluno no sexto ano, falou bem assim uma vez, professor, mas eu acho mais fácil contar riscando. Eu falei, então tá bom, então escreve até 50 riscando. Ele começou a riscar. Cansou. Quando ele chegou lá pelo meio, eu falei assim, hein, João, mas tu já tá em qual número? Ah, professor, você fez eu me perder. Eu falei, então conta de novo. Começava a contar, e aqueles risquinhos parece que vão se misturando, né? Ficando bem vivo. Verdade. Você não dá pra contar de novo, você... então apaga e faz tudo de novo. Você viu que o Caio deixou cair os gravetos tudo, né? Por quê? Porque bagunçou tudo. Então, dependendo, né, da situação, já começa a necessidade de agrupamento. Isso. Né? Então, 10 gravetos, um grupinho. A cada 10 grupinhos de 10 gravetos, um outro grupinho, que é a centena, né? E assim a gente vai. Então, vamos trazer pra vocês mais um pouquinho de conhecimento. Olha lá, quando a gente fala então do sistema de numeração egípcio, a gente vai lembrar aí que era uma representação mais com desenhos, isso, né? Com símbolos. Vamos eles ver. Eles usavam 7 símbolos, né? Vocês viram na aula anterior que eles criaram 7 símbolos e esses símbolos tinham valores. Só que na aula a gente ficou meio perdido com relação a qual que é o nome desse símbolo. É um risco, é um I, é o quê? Então aqui trouxemos já os símbolos e os seus respectivos nomes, tá? Então a unidade, né? O 1 era um bastão. Esse palitinho aqui. Simbolizando um graveto. É, um graveto é o bastão, né? Beleza. Depois o 10, né? Então já a dezena representada pelo calcanhar. E aí pode-se pensar o quê? Que então eles marcavam no chão assim, não é na terra. O calcanhar ficava aquele marquinho. É, ali, verdade, né? Isso aí. Depois o 100, aí é uma cordinha enrolada, né? Parecendo uma espiral, né? Isso. O 1000, uma flor de lótus. Brintinha, né? Parece que tem uma luazinha aqui na ponta, né? Uhum. O 10.000 é um dedo apontando. O 100.000 já é considerado um peixinho ou um girino, tem né? Tem controvérsia, é, né? E 1.000.000 é um homem ajoelhado levantando os braços, né? Como se estivesse adorando, né? Uhum. Ah, então, quer dizer, quando eu ganhar 1.000.000, vou... Oh, é só levantar a mão pro céu, ajoelhar e agradecer. Né? Olha aí, um homem ajoelhado agradecendo, né? Beleza. Então, as regras para escrever um número egípcio também existem, tá? Todo sistema de numeração vai ter regras, tá? E claro, umas mais simples, outras nem tanto, mas aqui é bem tranquilo, porque ó, no sistema de numeração egípcio, é simples, pessoal, é simples, não cria muita dificuldade, porque é bem simples. Primeira regra. Não tem valor posicional, ou seja, a ordem não é importante. Aqueles símbolos ali utilizados, se eu mudar de ordem, ele não altera o seu valor posicional. Aqueles símbolos representa o bastão é 1 em qualquer posição do número que ele tiver. O calcanhar é 10 em qualquer posição que ele aparecer. Ele não vai mudar o seu valor de acordo com a posição. Então, não tem valor posicional. Beleza. Aí, claro, né? Pode repetir até 9 vezes. É a segunda regra. Claro, por quê? Porque a gente já tem, a partir do próximo valor, já tem um outro símbolo, né? Então, se eu colocar 9 bastõezinhos, né? Tarará, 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 vou colocar lá 3, 6, 9. Beleza. Se eu colocar o 10, eu não preciso, né? É o
os gravetos do Caio, né? Eu posso juntar isso aqui num grupo e já substituir pelo calcanhar. Então, não há necessidade do décimo. Então, até 9 a gente vai representar da mesma forma para os calcanhares. Se for colocando aqui até 9, beleza. Mas se eu colocar 10 calcanhares, não há necessidade. Eu já posso colocar a flor enrolada aí, a corda enrolada aí, tá? Então, é nesse sentido que tem essa regrinha aqui, ó. Pode repetir até 9 vezes, porque não tem necessidade de ser 10 vezes repetido, conta do agrupamento, né? Então, não tem valor posicional e pode repetir até 9 vezes. Vamos praticar? Vamos. Matemática é prática. Então, hora de praticar. Represente os números abaixo em algarismos egípcios. Lembrando que os algarismos egípcios são representados por aqueles desenhozinhos lá que nós temos. Tá? Vem aqui, professor Maurício, desenha aqui. Acho que não. Acho que não, não estou querendo. 56. Não. Não tem ordem posicional, então não. Se você quiser colocar o 6 primeiro, pode? Pode. É o 6 e o 50? 1, 2, 3, 4, 5. Pronto. Fechou. Do mesmo jeito está representado 56. 50. Se eu quiser colocar 2 desse, 3 desse, aí depois mais 3 desse e 3 desse, também serve como... Opa, passou um. Também serve como resposta? 56 também. 56. Não tem... A ordem não importa, não tem posição. Isso. Os símbolos não vão mudar de valor, né, quando eu mudo de posição. Uhum. 108. Sem a corda enroladinha e 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. 3.046. Tem. O 1.000 é a flor de lótus, né? Uh-huh. Então vamos lá. Tem tipo uma luazinha, né? São 3, né? Que lindo. Pera aí, ó. Foi falar que é lindo e não consegui fazer. É porque tá batendo no outro lá. Assim, né? Tipo assim, 3 mil, né? Então são 3 florzinhas. 3 florzinhas de lótus. De lótus. O 40. O 40 é o calcanhar. E a nossa unidade, 6. Então você vê que, olha, é trabalhoso porque tem que desenhar, é, né? Mas dizem que os egípcios dominavam essa questão da arte, não é? Então, quer dizer, pode ser que tenha esse vestígiozinho de artístico. 7 mil, então tem que fazer 7 florzinhas. A florzinha de lótus é 1.000? É, 7 florzinhas. 7 florzinhas. Ainda não chegou no 10 mil, né? E acabou. Sério que eu tenho que fazer 7 florzinhas? Sério. Então tá, né? Pode só mais 2. Mais uma agora. Acabou, parabéns. Tchum, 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 tchum. Ainda vou fazer o detalhe, que não sou obrigado. Olha aí, 7 mil. A professora de matemática artística. Né? 1.200... Opa. Opa. 200 e 40 e 7. Pronto. Lembrando que não precisaria ser nessa ordem, né? A gente faz pelo costume de pegar primeiro o milhar, depois a centena, depois a dezena e depois a unidade. Mas como o sistema de numeração egípcio não tem preocupação com o valor posicional, poderia colocar as florzinhas lá depois, os nossos bastões, né? Os bastões primeiro, não tem essa ordem aí, tá? Aí, uma dúvida que vem agora é a seguinte... E se o Enem cobrar uma questão dessa, né, sobre o sistema de numeração egípcio, eu preciso decorar esses símbolos todos aqui para a prova? Sabia que o Enem já dá o direcionamento? Ah, ele já dá. Ele vai trazer uma tabelinha com esses valores. Sabe por quê? O Enem, ele não exige que você lembre de coisas mirabolantes. O Enem, ele quer que você use o seu raciocínio lógico e seu poder de interpretação. Pronto. Aqui, né, na questão que a gente fez anterior na aula, né, do Kipus. Ele trouxe todo o direcionamento. Ele falou que o zero não tinha amarração de corda nenhuma. Então, ele trouxe agora o seu raciocínio lógico, que a sua interpretação é que está em jogo, entendeu? Então aqui, se cair alguma questão do Enem que envolve, né, os números egípcios, não vai querer que você lembre desses símbolos, ele vai direcionar, de certeza. Isso. Tá certo? E as provas do Enem são bem claras, tá? Ele traz a tabelinha com o símbolo, só que ele joga no texto, claro que ele não vai jogar tudo, mas vai ter lá, os símbolos vão estar lá e as regrinhas, e você tem que ler. Então, primeiro ano, presta atenção, olha pra cá. Olha no olho. A gente conversa na sala, primeiro ano. Eu sei que é, né, mesmo no de aula, isso tudo empolgado. Né? Muita novidade das férias pra contar. Isso. Ó, leitura. Vocês gostam de ler?
Não mente. Tá, mas é, nem tudo que a gente não faz tudo que a gente gosta também, né? Às vezes eu não gosto muito de fazer almoço, mas eu preciso fazer, né? Eu tenho duas meninas para alimentar, eu tenho que fazer, mas não é muito meu gosto, né? Agora, então a gente não faz tudo que a gente gosta. Então não gosta de ler? Não, não, beleza, a gente entende. Leia. Mas tem que fazer, não adianta. Tem que ler, é, leia. E aí, sabia que quanto mais a gente faz, mais a gente aprende a gostar? Isso é uma coisa mais... Você faz feijão? Feijão só de vez em quando. Quanto mais você faz, mais você gosta de fazer. Tô precisando fazer mais feijão, então. Bom, então pra frente agora o sistema de numeração é o romano. Esse romano. É o mais conhecido, né? Lembra que a gente vê aí em capítulo de livros, a gente vê na representação de século. Então, assim, é algo mais conhecido pela galera, tá? E a gente vai recordar com vocês as regras e tudo mais. Olha lá. No sistema de numeração romano, então, agora os números são representados por letras. Letras. Então, agora ficou mais fácil, né? Isso. Aqueles alunos que não têm aptidão com desenho ficam mais tranquilos, né? E agora também são, mas são sete também, né? Eram sete desenhos, que são sete letras. Isso, então o 1 é o I, o 5 é o V, o 10, X, 50, L, o 100, C, o 500, D, e o 1000. M. É, isso mesmo, né? Então, alguns são da primeira letra do nome, né? 1000, 100, aí a gente fica mais... É, lembrando com mais facilidade, né? E claro, também tem suas regras, né? Então a gente presta atenção nas regrinhas para a escrita dos números romanos, tá bom? Agora é o seguinte, tá? Os símbolos, olha só, os símbolos não mudam seu valor posicional, mas uma colocação de símbolos ali na posição altera o seu valor. Lembram da aula anterior na atividade... Né, não brincando com os números, que o 4, a pessoa falou bem assim, ó, ah, o V com o I na frente fica 6, foi. E com o I atrás fica 4. Quer dizer, a posição do I altera o valor do número. Então, tem um valor posicional, ou seja, a ordem é importante. Isso mesmo, tem um valor posicional, a ordem é importante, é a primeira regrinha. Outra regra que só pode repetir os algarismos, I, X... C e M até no máximo três vezes. Lembra por quê? Porque tem essa questão que o professor Maurício falou. A partir da quarta vez, aí já vai ser ou o antecessor ou o sucessor, ou posterior, né? Ou antes ou depois. Então não há mais necessidade de repetir o número. Tá? Isso aí a gente vai lembrar na prática a hora que a gente estiver fazendo com vocês, tá? E aqui, importante salientar que o I, o X, o C e o M são potências de 10. Verdade. 10 elevado a 0 é 1. 10 elevado a 1 é 10, 10 elevado a 2 é 100 e 10 elevado a 3 é 1000. Isso mesmo. Terceira regra. Só pode repetir o algarismo de novo. Repetiu. Ah, é mesmo? Duas vezes. Ah, então... É porque é importante repetir duas vezes. Vai repetir mais uma. É tão importante que tem mais de uma vez. É, vamos... Ah, sim, né? Não. Depois. Vamos lá, então. Ainda continuando a falar das regras para escrever um número romano, vamos lá. O algarismo X... só pode aparecer atrás dos algarismos L e C. Ah, eu acho que eu sei lá. Volta lá rapidinho. Não repetiu não, volta lá. Entendi agora. Só pode repetir o algarismo 1 atrás do algarismo... Tem que corrigir aqui. Ah, sim. É tipo essa regrinha aqui, só que falando do outro, né? Isso. Tá. Beleza. O algarismo X, então, ele só pode aparecer antes do L e antes do 100, representando o 40 e o 90, né? Isso mesmo. Mais uma regrinha. O algarismo C só pode aparecer atrás dos algarismos D e M. Uhum. Formando assim os algarismos 400 e 900. Aquela regrinha que repetiu lá atrás é a do I. O I só pode aparecer atrás do V e do X, formando assim o 4 e o 9. E o 9, isso mesmo. São os algarismos postos, né, na parte de trás. E a partir do número 3.999, devemos colocar um traço em cima dos números. Exemplo, 4. O 4.000 é o mesmo 4. Só que com isso, então, ó, o 4.000, se você não tiver o traço em cima, é o algarismo 4 em números romanos, né? Só que ele é o milhar. Então, como ele é o milhar, ele é representado por o tracinho em cima para facilitar a interpretação e a compreensão aí, tá bom? Vamos para frente? Vamos praticar, então? É hora da prática! Vamos lá! Represente os números em algarismos romanos.
39, vamos lá, o 30, né? A gente já sabe que o 10 é o X. Até 3 eu posso escrever, certo? Certo. Então, o 30 está escrito. Agora, o 9. O 9 é o X. E o 1, o palitinho. Agora, eu já estou misturando o egípcio com o negócio. É o Izinho, né? Só que antes do algarismo X. Por quê? Porque anterior representa o antecessor, que é o 9. E se fosse o 11, a gente colocaria posterior. Isso. É porque, assim, ele é aditivo também, né? Os números ele é aditivo. Então, quando você vai colocando na frente, você vai somando os valores. Seguindo aquela mesma regrinha, 124. Ó, o 100 eu já sei que é o C, né? O 20 é 2x. Pode repetir 2x. E o 4, a gente acabou de dizer, né? Que esse aqui é o 4 sem... É, se não tivesse o tracinho, era o 4, né? Com o tracinho, ele foi transformado em milhar, né? Isso. O 4.000. Então, é o I com o V. Ah, beleza. 124. 999. A gente costuma fazer... Da mesma maneira, a gente faz assim a parte da centena, aí a gente escreve depois a dezena e depois a gente escreve a unidade, isso. Tá? É desse jeito. Aqui a gente escreveu o 100, é a decomposição em fatores também. Perfeito. Depois a gente escreveu o 20 e depois a gente escreveu o 4. É assim. Então, aquela decomposição que a gente fez lá na aula anterior de 3.785... Aqui é feito escrevendo os números isso, romanos. Isso, isso mesmo. 900. Ah, 900 e números acabou romanos. Acabou de dar a regra, né? É o CM. Olha lá. Só pode ser escrito antes do M de isso. Milhar, né? Ops. Então, 900 é 100. O 1.000 menos 100. Perfeito. Então, fica anterior. O 90. É o C menos o X. Isso, é o C de 100 menos o X. Tem que estar antes, ó. Tá? E o 9? O 9 a gente já fez, né? Ah. É o X e o menos o I. Isso. Beleza. Mesmo. Então, olha lá. Separando em centena, dezena, unidade. Perfeito. Boa conexão essa com a decomposição. Uhum. Bora ver? Mil e um. Mil e um. E um. Mi. Mi. 579. Bom, o 500 é o D, a gente já sabe, né? O 70 vai ser o 50, né? Que é o mais L. 20. Mais 20. Que é 2x. Beleza. E o 9 já fizemos aqui, né? Que é o ix. E aí, a gente sempre fala para os alunos, os estudantes, e vamos falar para vocês também, o seguinte. O sistema de numeração romano, ele é um sistema somente de justaposição, igual o nosso. Só que o nosso está tão comum que a gente nem percebe, por exemplo, que depois do 9... É só combinações. Sim. É 1 e o 0, 1 e o 1, 1 e o 2, 1 e o 3, até 1 e o 9. É, tanto é que as pessoas se confundem, né? Quando fala assim, quantos algarismos básicos tem a nossa numeração? Ah, são 10, né? Aí fala, do 1 ao 10? Não. Não é do 1 ao 10, é do 0 ao 9, porque a partir do 10 já é uma combinação. Né? Nos romanos é a mesma coisa. Então, se você sabe escrever, olha só, de 1... a 10 ou de 1 a 9? De 0 a 9, né? Melhor? Não, porque no romano não tem 0. Ah, tá. Achei que tava falando do nosso, né? No romano. Se você escreve de 1 a 9 e conhece as regrinhas de repetir duas vezes, colocar atrás, subtrai, na frente, soma, você escreve todos os números. Porque olha só, cheguei no 9, aí coloquei o 10, X. Aí a partir daí é X e 1, X e 2, até o X e 9. É por isso que precisa conhecer esses aqui, ó. Vamos lá. Aqui. Esses são os fundamentais. Você conhecendo esse e sabendo as regrinhas, você escreve qualquer número romano, porque esses aqui são os principais, é a base e é o que domina o restante, tá? Beleza. E aí acabou, o professor Maurício acabou de dizer, né? Tá, mas no zero, não tem zero nos romanos, então fica aí a pergunta, ó, vamos avançar um pouquinho. E aí, como é o zero em algarismos romanos? Os romanos não gostavam de nada. Não gostavam de nada? Ou gostavam de tudo? E aí não tinha o nada? Não tinha nada. Não tinha representação do nada, né? Como é o zero em algarismo romano? E aí? Muito boa, né? Uma boa pergunta. Né? Não sabemos responder, mas... Ai, brincadeira. É uma boa pergunta. Vamos lá, então. Respondendo essa pergunta, como é o zero em algarismos romanos? Enfim... Respondendo à pergunta, em algarismos romanos, o sistema de representação é diferente do atual. 10 é representado por X, o 20 por 2X. Então, por esse fato, não existe ou não necessita-se da representatividade do zero.
Por quê? O zero serve para quê no nosso sistema de numeração? Para pular, não é? Da unidade para dezena. Aí acaba as dezenas todas, 99, eu pulo para centena, eu aumento mais um zero. Aqui não precisa por quê? Porque ele faz esse pulo com as letras já. Isso então, mesmo, né? Não tem. Aí é só que importante, não é que eles não conheciam a questão da existência do zero, tanto é que no ábaco, quando não tem número, você deixa em branco, não coloca tem, não nada. Não tem pecinha nenhuma, né? No quipo, você deixa a cordinha em branco, você deixa o nada. O nada é a representatividade do zero. Mas para os símbolos romanos, eles não precisam representar o algarismo zero para escrever números. É porque ele tem um número já para a combinação. Isso. É, a letra X já é a combinação do 1 e do 0. A letra 2X já é a combinação do 2 e do 0. Então ele não há essa necessidade. O L, né, já representa o 5 e o 0. É a combinação. Pronto. Perfeito. Vamos lá, vamos fazer agora um histórico sobre as nossas representações até chegar no nosso sistema atual. Olha lá. Olha só, essa aqui é a evolução dos símbolos que hoje nós chamamos, né, de símbolos numéricos. Lá com a civilização hindu, no 300 a.C. Lembrando que os hindus foram os primeiros, tá, matemáticos a escreverem o que hoje nós usamos no sistema de numeração. Né? Eles fugiram dos romanos, não queriam o domínio de Roma, e aí traçaram esses símbolos. Olha só a evolução. No ano 500, já depois de Cristo, 800 anos depois, os símbolos já têm um pouquinho de aparência do que nós temos hoje. Não é? E olha lá, o árabe já no 900 depois de Cristo, já no sistema arábico lá, ó, aí tem aquele risquinho lá, e aí vai evoluindo. Eu conheço estudantes que estão ali, ó, no ano 1000 depois de Cristo ainda, tá no árabe, já na Espanha. Olha lá, o símbolo parece um pouquinho aqueles números ali. E hoje, atualmente, os nossos símbolos seguem um pouquinho esse padrão. Percebam que é só uma evolução, né, da escrita, é só uma aperfeiçoação simbólica. Isso mesmo, né? Então foi indo a chegada ao nosso sistema atual, né? Então vocês viram aí o crescimento, o desenvolvimento, a evolução para chegar no que a gente usa hoje, né? Bacana. O italiano de 1400 se assemelha bastante. É, nosso, né? Isso, já está quase, né? Está quase lá, olha aí. Beleza? E uma coisa bem legal que a gente tem também é uma associação dos ângulos com a nossa numeração, com o nosso sistema. Tem uns que são meio forçadinhos aí, mas a maioria a gente consegue visualizar, né? Por exemplo, o número 1, um ângulo aqui, ó, um ângulo. Já o 2, deixa eu pegar outra cor para dar uma diferenciada. Número 1, um ângulo, né? O número 2? 2. 2 ângulos, certo? O número 3? 3 ângulos. 3 ângulos, ó. 1, 2, 3. Aí dá até para trabalhar com os meninos, né? Quais ângulos são agudos, quais são obtusos, quais são retos, né? O 4. O 4 fez aí, ó. 1, 2 e 2 ângulos retos aqui, ó. 3, 4. Beleza. O 5 tem 5 ângulos retos nessa, né? 5 ângulos de 90 graus. Beleza. Claro, né, que uma representação mais geométrica, né, mais quadradinha, né, não, o 6 não está sendo feito assim, senão a gente vai dizer que não tem ângulo nenhum, né, mas é uma representação mais geométrica mesmo. Ah, eu apaguei tudo, tá bom. Aqui, vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6. E o 7? 1, 2, 3, 4, 5, aqui formou 360 graus, né? Utilizar isso aí na aula, por exemplo, de geometria, para trabalhar a questão de ângulos agudos, ângulos obtusos, ângulos complementares, ângulos suplementares. Ai, olha que legal, zero. Zero é porque ele fez já circular, né? Para representar umas quadradinhas. A anulação de ângulos, né? Se fosse fazer ele retangular, ia dar 4 ângulos retos, né? É. Mas aí já fez o arredondado para representar a inexistência de ângulos. O 8 eu gostei, porque ele fez uma situação que fez ângulos internos, né? Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, mas lembrou que aqui também tem um ângulo externo, obtuso, né? Então ficaram 8 ângulos. Muito legal. O 9 eu achei forçado, né? Porque fez todo um pezinho aqui, né? Para poder dar os 9 ângulos, mas o objetivo é válido, né? Fazer essa associação dos números, né, com os ângulos que formado por eles, eu acho que traz um resultado bem legal para a galera lembrar, né? E nós precisamos estar atentos a esses detalhes. Por quê? Já falamos aqui, ó.
daria de usar essa lâmina numa aula, por exemplo, de geometria. Uhum. Né? Porque podemos usar. É importante o aluno perceber esse detalhe. É importante que nem todo mundo pensa assim, por que esse símbolo aqui é o símbolo 1? É, trazendo para essa história toda aqui, né? A gente consegue ver, né? A evolução, isso mesmo. E essa evolução não podemos esquecer nunca, tá? Vamos imaginar que nós voltássemos aos anos 90, onde nós não tínhamos a internet, não tínhamos comunicação ali pelo WhatsApp, pelo e-mail, e que nós mandássemos cartas. E vamos supor que eu mandasse uma carta para a professora Lúcia e pedisse assim, Lúcia, transcreve essa carta para eu mandar para uma outra pessoa. E aí a Lúcia, de repente, não entende a minha letra muito bem e não tem como me ligar e falar assim, aqui ele escreveu aqui, eu acho que é paçoca. e era pescoço. Aí foi paçoca. Porque às vezes a letra foi tão carrinchada que você não entende. Isso vai aí passando. Já vai fazendo as transformações, né? E se a Lúcia passasse para outra pessoa transcrever, poderia ser que tivesse outra mudança. Verdade. O legal daqui é que a gente vê que lá nos 300 anos antes de Cristo, a parte do zero ficou sem nada. Uhum. Né? Vazio, porque é a inexistência do símbolo que representava o nada, o ninguém, o coisa nenhuma, né? Depois disso já veio essa representação. As mudanças também, né, de povos, porque olha só, o hindu, aí vira o árabe, por quê? Porque é aquela região ali da Arábia que tá ali. É realmente, no árabe o 4 é uma gota, né? Ficou bem diferente ali. Legal, né? Então tudo isso faz parte da história dos números e a gente finaliza a nossa aula com brincando com os números. Sempre é bom. Vamos lá? Vamos dar uma brincadinha na telinha, ora, para descontrair agora. Minha vida. Em algarismos romanos. Vixe. Tá, mas e se fosse em números agora nosso, que representação é essa? Não tem. Não tem, né? Não isso pode. Que é importante a gente falar aí, tá? Porque tem ali tá o 11. O V tá atrás do isso, tá não pódio. Tem como, né? Olha lá, tá o 11, tá o 6, né? Porque o 5 com é o 6. A unidade aqui tá antes da dezena. Isso. E lembra que a posição importa? Claro que, como o professor Maurício explicou, tem a sua... As regrinhas, né? Mas assim, a posição importa. Então, aqui é uma brincadeira, tá? Pra descontrair, mas esse número aqui... Romanos, ele não existe, tá bom? Vamos brincar com os números. Vamos lá, agora é a hora de desafiar você. Vou desafiar você, olha lá. Na telinha, a pergunta do dia de hoje, olha lá. Teste de raciocínio. Em um avião, havia 4 romanos e 1 inglês. Era uma viagem e nesse avião haviam 4 romanos e 1 inglês. A pergunta é, qual é o nome da aeromoça? A aeromoça se chama Luísa. Maria. Beatriz. Ivone. Ou Cláudia. 4 romanos e 1 inglês. Pensa. Qual é o nome da aeromoça? Em um avião havia 4 romanos e 1 inglês. 4 romanos e letra A, Luísa. Letra B, Maria. Letra C, Beatriz. Ivone. Letra E, Cláudia. E agora? Matemática genial. Ei, não vale pesquisar, tá? Não. É tentar responder. Não. Olha aí, olha o golpe. Não vale pesquisar na internet, porque vocês já sabem o site, né? A gente deixa aqui pra vocês desenrolarem outros. Matemática genial é top, mas não vale pesquisar. Tenta, sim, responder pelo seu raciocínio lógico, é isso que a gente quer desenvolver em vocês, tá certo? E lembrando que nessas plataformas, Matemática Genial, só matemática, você estudante pode entrar, faz o cadastro lá com login e senha, você tem acesso a material de estudo, exercícios, não só matemática, tem até joguinhos, claro que não são aqueles jogos, né, muitos diagramados, jogos que vocês gostam, não, são joguinhos educativos, são os joguinhos lá que tem, é legal, não é aquele, não é o, não vou falar o nome aqui, mas tem jogos aí que o diagrama, o mapa é um negócio surreal, né? Não, são jogos que dá para brincar, dá para aprender. É, então vamos finalizar nossa aula de número 6, mas ainda temos as atividades de sala, praticando um pouco mais e também as correções a revisão. Eu ainda tem 90. Ainda tem 90, né? Agora a gente revelou, né? Se já foi 6 e falta 90, é muita aula, mas é muito aprendizado, muita coisa legal, tá? Não fique triste que tem muita coisa por aí, tá bom? Agora é com vocês, já já a gente volta com a revisão, tá bom? Até lá!